Os quem acabaram de chegar. Vamos vir beber água. Outros já estão comendo. E outros estão lá esperando, ó. É um bando aí com uns 10 indivíduos. João de Barros, Siriema cantando. É um verdadeiro espetáculo, hein? Quem vem, come, bebe água, vai. Daqui a pouco volta. Já voaram todos, ó, só tem aquele.